bastante para trás. Então, como é que clareou tudo a coisa, a parede completa aí, ó. Clareou tudo, hein? Mais gigante vai estar bonito. Tudo aqui está trabalhando agora direto. Não sai. Deixa eu ver. Vamos lá, pedra lua. Vem, Dão, Dão. Dão. Dá o frango. Vem, Dão, vai. Vai, olha. Vai, pega ele. Olha o gigante. Agora sim. Deu em cima e embaixo. Olha que bonito. Olha. Só para montar um trem desse aqui. Que louco, velho. Capra. Olha meu. Espera aí.